Olá e sejam bem-vindos de volta à You Battle. Vamos entrar agora no segundo round de UFC. Quem será que vai ficar por cima? Rico Fazeres ou Seals? Não percam! Amigos, o primeiro assalto está assim um pouco equilibrado. Estamos a tentar descobrir os truques dos nossos lutadores. Não é fácil, tipo, vocês sabem que cada um tem a sua maneira de lutar, o seu estilo. O Seals está a tentar aqui adaptar-se a este americano rijo, o Iceman. Mas esperamos que corra bem já no segundo período e se ele se consiga passar por cima deste riquezão. Tua cara, estou a ver a tua cara. Olha o gajo, está a dizer que sim. Estou bem. Não me doeu. Não. É rijo. Não me doeu nada. Estou bem. Está tudo bem. Está tudo inchado. Olha, com ela está tudo bem. Tá. Ela não levou socos. É beijinhos para toda a gente. Para toda a gente. Olha. Como está? Acho que é okay. Não sei o botão. Oi. Aqui nos volts. Começar a aviar. E eles começam exatamente. Isso é a mesma que eu tenho. Eu estou a arrascar do braço esquerdo. É isso. Quieto, eles estavam cansadinhos e tal. Queres isto com ele? Como é especialista, sabes disso, não sabes? Não. Deslarga que isso é. É isso, deixa eu te dar um dedo. Vou-te arrancar a cabeça. Se é que não nasce. Olha aí, meu, larga, meu. Olá. Eu acho piada que eles quando se libertam... Essas gajas que me agarrar nos cabelos. Não me apetece. Sai daqui. E a minha boca, abre a guarda, abre. Na boa. Ah, não queres, então está bem. Vamos embora. Eu botei as pernas curtas, o bolinho, não sei. Estou a mandar com as casunhas para a boca, mas eu não curto isso. Baixinho. Estavas à espera de quê? Aí eu sou todo um direto daqueles. Mate. Ah, essa foi mesmo com força. Estás tão nervoso, olha cá. Toma, olha aí. Está dançando? É, samba no pé. E o pé estava a tentar ir à cabeça do outro. Ai, Jesus. Que era para transferir o samba para aqui a tua cabeça. Sim. Oi. Olha aqui. Deixa, meu. Cheira ao peitinho. Não? Ah! Olá! Aquela cabeça olá. Está mesmo a piscar. Tá. Parece um semáforo. Mas o meio normalmente não pisca. O que pisca é o laranja. Só o código da estrada. O homem só quer a cabeça. Dois juntos no mato, Zé! Estava quase. Defende-se. Então é isso, defende. Anda aqui. Defende. Anda aqui. É agora. Anda aqui. Anda aqui agora, como eu gosto. Olha aqui. Isso. Dá, pois não sobe. Submissão. Submissão. Mata-leão. Vai ser o mata-leão, Silvio. Vai ser o mata-leão. Ui. Calma. Como é que isso defende? É, tens que pôr a bola e adivinhar o lado que eu estou a coisa. Exato. Tens que ler a... Ainda agora perdi um combate assim. Como é que vais ter que fugir? Eu vou ter que defender, estás a ver? Oh, estavas tão concentrado em explicar. É o que dá. Mas uma coisa não aparece a cena. É em cima ou em baixo? Quando estás em baixo, é em baixo. Pronto, exato. Vamos lá. Agora tens de fazer uma meia guarda. Olha cá, que eu vou estar uma guarda fechada? Vou te dar é assim, tens de olhar aqui. Tartaruga! A tartaruga nem sempre funciona. Sai daqui. Não se armem em tartarugas quando tiverem um combate. Sai daqui. Isso. Não é garantido. Anda-se. Agora, anda aqui, anda. Casa, aqui. O que ele quer é agarrar, já percebi que ele quer é agarrar. Ah, mas nada tu aqui. Gostas muito de dançar. Anda aqui mesmo na boca. Quase saltou o queijo fora. Oh my God. Foi isso, por isso que tu escolheste o gajo maior. Pode dar muito. Toma! Anda cá, anda. Oh my God. Oh my God. Eu gosto muito deste passo. Agora eu vou. Ali não faz muito dano. Ali é só... É a ponta da perna. Aqui na cabeça é que eu curto. Os dedinhos dos pés nas costas da perna. Superman. Olá. Isso. Será? Isso é quase que explodir. Jesus, sou que não me insiste. Entra cá contigo, se ele sabe disto, é? Não é disto. Isso é o que tu pensas que entra, mas não entra. Ui. Não, mas entrar? Isto não é olá. Futebol, não é basquete, não, olá. Não é desporto de bola, não entra nada. Calma. Aqui calma. Não entra nada em nada, aqui é tudo muito... Eu dei-lhe. Ok? Eu dei-lhe. Combinado. Pronto, só para ter a certeza. Ai, isso está certo. Ah, vem outra olá. Vez. Pois, tu agora tens é que fazer a pegada pela nuca, vai, quebrar e coisa. Anda aqui. Sai. Oh, pronto, já foste ao chão.
Será? Será que ele consegue? Sai daqui! Ai. Ele está a tentar! Está a tentar. Sai! Dá-te com a boca! Dá-te com a boca, filho! Não, ele primeiro estava a defender-se com os pés. Ele achou que era uma boa ideia pôr os pezinhos assim. Já não venhas cá. Uma. Acho que isto está a correr bem. Tá, eu acho que sim. Tá? É sempre muito disputado. Ui! Uma. 40 segundos. O gajo é que não fica vermelho aquela cabeça, mas já te farto de pontapés na cabeça. Daquela o gajo tem uma cabeça. Rija para cá. Está ótimo. Bem, obrigado. Vamos lá no chão. Toma lá. Isso é clássico. Isso é clássico. Eu estou a ver ali. Toma lá, diz. Braço do Lidl. Muito. Está assim. Ele está farto de levar, meu. Aí outra vez na boca. Anda. Chorava foca. Anda. O gajo é bom, é de pontapés, já percebi. Esse é. Já viste o tamanho do pezorro do gajo? Claro que ele é bom nos pontapés. Vou tentar combinações, né? Vai, vai. Já te vou dizer a combinação que está. Combinação, falta 8 segundos. Come on! Ele está a aprender. Mochilado. Ah, cheio de mochilas. Há uns 3 segundos. Há mochilas para escolher. Ponta a ponta, é ponto meu, submissão, Zé. Obrigado por teres deixado a minha mão. Ai, aquela cara. Aquela cara está a escorrer sangue, parece água. Parece uma sopa. Ai! Como é que tu é que estás o jogo todo a levar e eu é que tenho a feito Zé, assim? Estás-me a dar dos braços e da barriga, o homem já disse que isso é cócegas. Olha ali, Zé, olha. Esta foi forte. Eu acho que ele está com a cara assim desfregado no cabelo. O cabelo do outro é capaz de ter um bocado de... Olha aqui. Mais uma ronda. Já descobri o ponto fraco do Seals. É levá-lo para o Clintz. Será que eu vou conseguir acabar com ele no Clintz? Na terceira ronda, eu espero bem que sim, porque parece-me que ele não sabe defender muito bem quando vamos para transições. Eu não posso ir para o chão, já vi que ele é forte. No tapete, mais ou menos, vamos ver como é que vai correr. Vou, acima de tudo, apostar no Clintz. E acho que vou arrebentar com ele. Será? Não sei. Venham daí, vamos ver. Terminou assim o segundo round deste UFC. Quem será que vai levar a final a taça deste grande desafio de Rico Fazeres contra Seals? Vocês pediram, vocês vão ter um duelo de titãs. Voltem para o terceiro round do UFC na YouTube.